R$ 1,5 milhão, esse foi o preço do vandalismo no Ministério da Agricultura na quarta-feira passada durante protesto contra o governo Temer. Quem fez as contas foi a Advocacia Geral da União, que entra hoje com uma ação de reparação de danos causados durante aquele quebra-quebra. A AGU quer que os movimentos que organizaram a manifestação paguem o prejuízo milionário. E ainda nesta semana vão ser protocoladas na Justiça Federal ações por danos em mais 6 ministérios, já com despesas comprovadas. A AGU ainda não tem os valores dos estragos em todos os ministérios, alvos de depredações e também de incêndios.